Hello, eu sou o The Slenderman e sejam bem-vindos ao meu canal. Antes de começar o vídeo, é recomendado que vejam meu vídeo definindo do Cyclops.iso e meu vídeo definindo o Fatal Error, para entenderem melhor. Mas não se preocupem. Repetirei nesse vídeo algumas das principais coisas para quem já não lembra ou quem não viu. E lembrando, eu não falarei muito a respeito do Schoolhouse, porque acredito que ele seja melhor abordar em um próximo vídeo. Cyclops.iso é uma entidade que existe desde o começo do Big Bang, formado a partir da matéria escura que existiu naquele período. Ou seja, uma entidade muito mais velha do que pensamos. E quando veio à Terra, foi ao longo do tempo, encontrando outros seres vivos, devorando suas vítimas e roubando o que ele mais gosta e descartando o resto. Sendo uma entidade metamorfa e parasítica. E na tentativa de conseguir muito mais vítimas, ele usa seu disfarce de Sonic e fica habitando dentro do universo de Sonic. E assim que alguém começar a jogar o jogo que ele está, aos poucos ele vai se mostrando, até finalmente atacar de uma vez. E provavelmente foi isso que aconteceu com Boyfriend, que provavelmente acabou jogando o jogo em que Cyclops.iso estava. E bem, vocês conhecendo o BF, já devem saber o que ele fez para lutar contra ele. Cyclops tentou ao máximo que pode. Tentou até mesmo usar de seus aliados para matá-lo. Mas, até onde sabemos, nada adiantou. Já que ainda não sabemos quem exatamente ganhou no final. Se foi Cyclops ou se BF. Só sabemos que Cyclops continua vivo. Então, ou ele não foi morto pelo BF na batalha, ou porque BF o deixou vivo, ou porque ele fugiu, pois percebeu que não venceria no final. O que é o mais provável de ter acontecido? Ou Cyclops o matou, pois BF perdeu. Mas esse eu duvido muito. BF já foi capaz de sair vivo de seres muito mais poderosos que Cyclops. E depois disso, é nesse momento que outra entidade entra na história. Entidade Cyclops.iso. Um ser vindo da escuridão. Um metamorfo. Bem, que tal colocarmos suas habilidades em teste? Sua branca de um olho só. Fatal Error. O vírus criado pela mais poderosa inteligência artificial de todo o mundo. E que por um round de Sonic dominou seu corpo e destruiu seu mundo. E se tornou um vírus ainda mais poderoso que o normal, pretendendo se tornar cada vez mais poderoso. Havia conseguido entrar no universo de Cyclops, que já o conhecia, muito provavelmente, pois Fatal já possivelmente viu Cyclops e estava lá para testá-lo e ver o quão poderosa aquela entidade era. E ambas lutam. E bem, obviamente pelo nível de poder do Cyclops, assim como o de Fatal, era bem alto. Cyclops e Fatal ficam empatados. E Fatal, impressionado com o tamanho e poder de Cyclops, realiza um favor a Cyclops. Vamos deitar-te.
Ele deixa ainda mais poderoso o Ciclopes. Sim. Fatal, usando suas habilidades de mexer em códigos, torna Ciclopes ainda mais poderoso do que o normal. Sim. Um ser no nível do Super Sonic em poder. Agora estava extremamente mais poderoso. E após mais uma batalha, só para Fatal testar o poder que agora Ciclopes tinha, agora era hora de Fatal e o Ciclopes, com poder ainda maior, completarem o principal plano de Fatal agora. Completar o plano. Imperador.